Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Márcia, sou professora de Língua Portuguesa, Redação e Ciências. Essa videoaula é referente à disciplina de Ciências. E nesta videoaula eu farei a correção das atividades das páginas 199 a 201. Tenham todos uma aula abençoada. E acompanhem aí, começaremos aí na página 199, questão 1. Duas canetas de tubo de plástico foram atritadas em um pano de lã. Se aproximarmos essas duas canetas, elas vão se atrair ou se repelir? A resposta está aqui ao lado. Número 1. Um, resposta. Irão se repelir porque ambas ficarão com cargas elétricas do, de mesmo sinal, carga negativa. Questão 2. O que acontece quando ligamos ao solo por um condutor elétrico um corpo eletricamente carregado? Resposta 2. O corpo se descarrega. Já que a passagem de cargas elétricas do corpo para a terra ou vice-versa. Com o material isolante, o corpo continuaria eletricamente carregado. Questão 3: um garoto esfregou um pente várias vezes em um pedaço de lã e depois aproximou-o de um filete de água. Veja o que aconteceu na figura 7,31. Como você explica esse fenômeno? Então, a figura 7.31 é essa aqui. E a resposta da 3 também está aqui ao lado. O pente ficaria eletrizado por atrito e o filete de água ficou eletrizado por indução. Com carga oposta à do pente, com a carga oposta à do pente. Por isso, o filete de água foi atraído pelo pente. Questão 4. Leia as afirmativas a seguir e identifique as verdadeiras. Então, a primeira é, é falsa, por isso não está assinalada. A segunda é verdadeira. Ao atritarmos um pente de plástico com uma flanela, o tecido e o pente adquirem cargas elétricas de sinais opostos. A terceira também é verdadeira. Nos corpos com carga elétrica, o número de cargas negativas é maior que o número de cargas positivas. A quarta não é verdadeira. A quinta é. Na eletrização por contato, o corpo neutro adquire carga do mes de mesmo sinal de do corpo eletrizado. A sexta também é na eletrização por, por indução, dois corpos fi ficam é, com cargas elétricas de sinais contrárias. E a última aí não é. 5. Com o balão de festa da figura 7,32 foi friccionado, fi friccionado com a flanela de lã. Depois da fricção, foram pendurados. Por, é, por um tempo, eles ficaram afastados um do outro. Como indica a figura? Como indica a figura? Explique por que isso aconteceu. Resposta da 5 está aqui ao lado. 5. Por atrito, os balões adquiriram cargas elétricas de mesmo sinal. Surge então a força de repulsão elétrica que afasta um balão da, de festa do outro. Às vezes, às vezes, passando, passamos um pano seco em uma janela ou, um, ou um, um tampo de vidro, e, logo em seguida, essa superfície está coberta de poeira novamente. Como você explica? Como você explica isso? 6. Resposta da 6 também tá, está aqui ao lado. 6. Ao passarmos o pano elétrico eletrizado, o vidro por vidro por atrito. Ao passarmos o pano, eletrizamos o vidro por atrito. Então, o vidro eletrizado atrai as partículas de poeira. Bom, com isso, nós fechamos aí a página 199. Vamos para a página 200. 200. Eu tenho aí a número 7. porque os fios de cobre da figura abaixo precisam ficar envolvidos por um plástico? A resposta da 7 está aqui ao lado. O plástico é um isolante elétrico impedindo que o fio entre em contato e haja um curto-circuito. 8. Questão 8. Um estudante afirmou que sua borracha era eletricamente neutra porque não possu possuía cargas elétricas positivas nem negativas. Utilizando seu conhecimento sobre a estrutura da matéria, indique o erro na afirmação do estudante. A resposta da 8 também está aqui ao lado. A borracha e todos os corpos possuem cargas elétricas positivas e cargas negativas. O que acontece é que o e nos corpos neutros a quantidade de carga positiva é igual à de cargas negativas. Questão 9: observe a figura 7,34: essa figura abaixo aí, cada esquema mostra uma lâmpada ligada a uma pilha por um fio condutor de, de modo diferente de um modo diferente. Letra A. Em qual das três montagens? A luz vai acender, justifique sua resposta. Resposta da letra A da número 9 está aqui ao lado. A lâmpada vai acender somente no, no esquema C, cujo circuito está fechado. O polo positivo da pilha está conectado ao polo negativo da lâmpada e vice-versa, permitindo a passagem da corrente elétrica. Letra B da número 9. Se trocássemos o fio condutor por um fio de algodão, a lâmpada se acenderia em algum dos esquemas? Por quê? Resposta da letra B, da número 9: Não, porque o algodão não é um bom condutor de eletricidade. 10. Calcule a corrente que passa por uma lâmpada de 120, 120 ohms e resistência sobre a tensão elétrica de 120 volts. Então nós temos o cálculo aqui, a fórmula é U que é igual a R vezes I. Então nós temos 120 que é igual a 120 vezes I. Resposta I é igual a 1 A, porque é, montando aquela fórmula que vocês fazem lá fica 120 dividido por 120 que é igual a 1, tá? É, questão 11. Observe a figura 7.35. Observem aí? A, ah, o que acontece, o que acontecerá às lâmpadas da instalação A é, se uma delas queimar? Por quê? Então, letra A da questão 11. Resposta: aqui ao lado também. As lâmpadas se apagarão porque o circuito elétrico ficará interrompido e, portanto, a corrente elétrica deixará de passar. B. E as lâmpadas da instalação B? Por quê? Resposta B da 11. Na instalação B, a corrente elétrica deixará de passar apenas pela lâmpada queimada mas as outras lâmpadas permanecerão acesas, já que ainda há um circuito fechado e, portanto, a corrente elétrica continuará circulando. C, questão C. Pelo que você acabou de ver, como as lâmpadas e o aparelho e os aparelhos eletrodomésticos de uma residência estão conectados em série ou em paralelo? Por quê? Resposta da C, você dá da 11, em paralelo. Se estivessem conectados em série, quando a lâmpada ou aparelho queimasse ou fosse desligado, os outros também parariam de funcionar. Com isso, nós fechamos a correção da página 200. Vamos para a página 201. 12. O que é um circuito fechado? Quais são os perigos e as consequências de sua ocorrência? A resposta 12 está aqui ao lado. O circuito fechado, o, circuito, o curto circuito, acontece quando dois fios próximos é, se tocam e a corrente elétrica passa a percorrer um caminho com pouca resistência elétrica. Quando a resistência elétrica é baixa, a corrente passa a ser alta e aquece muito o circuito, podendo causar incêndios. 13. Em um circuito elétrico, qual é a função de fusíveis e de disjuntores? Resposta da 13 também está aqui ao lado. Proteger instalações elétricas de curtos de curtos-circuitos e de eventuais aumentos de corrente elétrica. 14. Na imagem abaixo, explique quais informações estão indicadas no destaque. Resposta 14: a etiqueta indica que o aparelho pode ser ligado a redes elétricas com tensão de 115V ou 230 volts, sendo no primeiro caso uma corrente elétrica de 10 a. E No segundo, de 5,5 a. Agora, nós temos aí de olho na notícia. A notícia abaixo está relacionada a um grande incêndio ocorrido em 1 de maio de 2018 no edifício Wilton Pines de Pães Almeida, localizado no centro da cidade de São Paulo, São Paulo, que resultou em seu desabamento e pelo menos sete mortos. Mortes. Não sei se vocês fizeram a leitura aí desse texto. Eu vou direto para que, as questões. A ah, explique como explique como possivelmente ocorreu o, o curto-circuito. Resposta da letra A, tá aqui do lado. O curto-circuito provavelmente foi provocado. Pelo uso de três aparelhos em uma mesma tomada, causando o um aumento de intensidade da corrente elétrica, já que esses aparelhos são associados em um paralelo em paralelo. B, Explique como o curto-circuito provocou o incêndio resposta da B também está aqui ao lado. Quando ocorre um curto-circuito, a intensa corrente elétrica produz uma grande quantidade de calor que pode queimar o aparelho e provocar um incêndio. C. Que atitudes podem evitar acidentes com aparelhos elétricos? Resposta C também está aqui ao lado. Verificar sempre a voltagem correta dos aparelhos elétricos. Não fazer emendas de um fio em outro. Evitar conectar muitos aparelhos em uma mesma tomada. Proteger as instalações elétricas com disjuntores e fusíveis. Não manipular partes internas dos aparelhos. Questão da é, letra, letra D. Muitas pessoas sem moradia acabam ocupando edifícios sem estrutura e abandonados pelos órgãos públicos, como a o des, dessa notícia. Em sua opinião, os órgãos públicos também teriam responsabilidade no acidente? Resposta D. As respostas são pessoais, tá? Mas aí fala que espera que, você, uhum. que vocês, né, compreendam o papel dos órgãos públicos em garantir é, moradia adequada e segurança para a população, tá? Então com isso nós fechamos aí a correção, tá? Das páginas 199 a 201. Fiquem com Deus. Qualquer coisa eu estarei no grupo do WhatsApp ou no PV, tá? E até a próxima aula.